Bom dia a todos e todas. Em nome da Rede Interdisciplinar de Estudos sobre Violências, a RIEV, dou as boas-vindas a todos vocês para o 16º Colóquio Habermas e o 7º Colóquio de Filosofia da Informação. Desejamos que os debates que serão tecidos em torno do tema Esfera Pública no Tempo da Internet gerem partilhas fecundas, diálogos críticos e a construção de conhecimento que aponta sempre para o horizonte da emancipação humana. Eu me chamo Aloimar José da Silva, doutorando em Educação pelo Programa de Pós-Graduação em Educação da Universidade Federal da Paraíba e gestor administrativo da Rede Interdisciplinar de Estudos sobre Violências, a RIEV. A RIEV é composta pelo Programa de Pós-Graduação em Gestão nas Organizações Aprendentes da UFPB, o Programa de Pós-Graduação em Ciência da Informação, também da UFPB, o Programa de Pós-Graduação em Ciências Jurídicas da UFPB, o Programa de Pós-Graduação em Educação da UFPB e o Programa de Pós-Graduação em Direitos Humanos, também da UFPB. Ainda fazem parte da RIEV o Programa de Pós-Graduação em Filosofia e o Programa de Pós-Graduação Interdisciplinar em Ciências Humanas da Universidade Federal de Santa Catarina e, na Universidade de Valência, na Espanha, o Instituto Universitário de Criatividade e Inovações Educativas. A RIEV conta com pesquisadores, doutorandos e mestrandos dos programas referidos e vem desenvolvendo desde 2017 investigações interdisciplinares sobre violências, com ênfase nos perpetradores de violações dos direitos humanos no contexto do regime militar brasileiro. Considerando o compromisso acadêmico, ético e social que empreendemos cotidianamente na RIEV, nós abraçamos o 16º Colóquio Habermas e o 7º Colóquio de Filosofia da Informação como parceiros do IBICT e cedemos, então, o nosso canal da RIEV para a realização desse evento que nós acreditamos ser de suma importância para esse momento societário que nós estamos vivendo. Neste contexto de pandemia provocada pela Covid-19, nós somos solidários a todas as famílias marcadas pela dor da perda de seus entes queridos, como também aquelas que se encontram aflitas e desesperançadas diante das consequências que se abatem sobre nós. Desejamos a todos um bom colóquio. E que este tempo de diálogos, de construções coletivas, tragam esperança aos nossos corações e possam apontar caminhos e horizontes para seguirmos com nossas jornadas de estudo e de pesquisa, produzindo conhecimentos que geram a emancipação. Bom colóquio a todos, bom dia, sejam bem-vindos ao canal da RIEV. Mais uma vez, é uma alegria recebê-los aqui para a realização deste evento. Passo a palavra, então, para a mediação da mesa que conduzirá os trabalhos desta manhã. Bom, eu dou bom dia a todos, então, desse primeiro grupo de comunicações coordenadas. Dou bom dia aos nossos que estão nos acompanhando pelo YouTube e dizendo que é uma honra estar aqui colaborando nessa realização pioneira, né, desse formato dos colóquios. E vou passar imediatamente a palavra para o professor Alexander de Carvalho Silva, que é da Universidade Federal da Paraíba, que vai apresentar ouvidorias públicas como canal de acesso externo da esfera pública. Muito obrigada, professor Alexander. A palavra está com o senhor. Muito obrigado, professora Ariane. É um grande prazer
estar aqui abrindo esse colóquio, né? Uma honra para mim estar abrindo esse colóquio, Habermas. Eu que estou tendo contato há alguns anos com esse autor e fazendo reflexões a partir desse contexto institucional das ouvidorias públicas. E hoje eu quero discutir exatamente como a ouvidoria das instituições públicas, elas podem ser um canal de acesso externo para a esfera pública, para influenciar o sistema político a partir das reflexões de Habermas sobre esfera pública, principalmente no livro, no volume 2 do Direito e Democracia. E para a gente discutir, começando com um bom dia a todas as pessoas que nos acompanham nesse canal, começando a discutir que esse contexto das ouvidorias surge no Brasil a partir da redemocratização na década de 80. São novos arranjos institucionais que surgem exatamente para possibilitar uma maior participação do cidadão dentro das instituições públicas, uma participação social, certo? De acordo com um dos estudiosos da ouvidoria, que é Menezes, ele diz que nesse momento de reaparelhamento do Estado, de redemocratização do Brasil, surge uma concepção de gestão participativa, né? Que implicava na conquista de direitos e na participação do cidadão nos processos decisórios, na reorganização da sociedade civil, na manutenção dos direitos conquistados, na ampliação de outros direitos, além da integração, participação e convivência cidadã. A Constituição de 1988 consagrou, no capítulo que é dedicado aos direitos e garantias fundamentais, um direito muito importante que está ligado à questão das ouvidorias, que é o direito de petição aos poderes públicos em defesa dos seus direitos ou contra a ilegalidade ou abuso de poder. Dentro exatamente desse contexto é que surge esse novo arranjo institucional no Brasil, conhecido como ouvidoria, dedicado exatamente a receber as demandas do público em relação aos serviços prestados por aquela instituição. A ouvidoria surgiu muito inspirada no modelo sueco do Ombudsman, que surgiu no século XIX e que era exatamente o responsável por defender os direitos do cidadão perante a administração pública. E ele era independente tanto do parlamento quanto do poder do rei. A partir desse modelo é que surge exatamente a ouvidoria no Brasil. A primeira ouvidoria foi criada no município de Curitiba em 1986, antes mesmo da Constituição de 88, e tinha a finalidade de atuar na defesa dos direitos individuais e coletivos e contra atos e omissões ilegais cometidos pela administração pública municipal de Curitiba. Foi a primeira experiência concreta em relação à ouvidoria. Em nível estadual, também foi o Paraná o primeiro estado a ter uma ouvidoria pública. Portanto, ao longo desses últimos 30 anos, esse novo arranjo institucional foi se expandindo. Hoje, todos os órgãos públicos dispõem de uma ouvidoria. E, ao longo do tempo, isso também foi sendo normatizado, ou seja, a legislação foi criando mecanismos que fortaleceram a atuação das ouvidorias. Podemos destacar, em 2004, a aprovação da Emenda Constitucional número 45, que estabeleceu a obrigatoriedade do Poder Judiciário e do Ministério Público de criarem suas próprias ouvidorias. É nesse momento que a ouvidoria ganha um status de instrumento institucional e constitucional, porque
ele vai exatamente estar registrado na Constituição Brasileira, a partir dessa emenda número 45. Um outro grande avanço nesse sentido é a Lei número 12.527, de 2011, conhecida como a Lei de Acesso à Informação. Ela se tornou um instrumento muito importante para as ouvidorias, porque ela criou o serviço de informação ao cidadão, que em diversos órgãos foi um serviço assumido pelas ouvidorias, e também estabeleceu uma série de procedimentos e prazos para que as instituições respondam ao cidadão. É uma lei que dá o direito ao cidadão de obter as informações, estabelecendo inclusive prazos para que essas respostas sejam dadas. Outra norma muito importante foi a Lei número 13.460, de 2017, que estabeleceu o Estatuto do Usuário de Serviço Público. É uma lei mais recente que simplesmente institui uma série de direitos e deveres dos usuários dos serviços públicos no Brasil. E essa lei tem um capítulo dedicado só para a ouvidoria. Essa lei estabelece exatamente uma série de atribuições para as ouvidorias públicas, como a de promover a participação do usuário da administração, de acompanhar os serviços públicos, de aperfeiçoar a prestação desses serviços, de adotar medidas de defesa dos direitos, de promover a adoção e a mediação e a conciliação entre o usuário e o órgão público. Ou seja, uma série de atribuições que são agora estabelecidas por uma legislação. E é nesse sentido, como canal de participação do usuário na administração pública, que nós refletimos como é que se dá a interlocução entre essa interface de um órgão estatal, que é a ouvidoria, e a esfera pública, no sentido dito por Habermas. E aí nós partimos da reflexão de Habermas, da esfera pública, naquele conhecido conceito que está no segundo volume de Direito e Democracia, de uma rede de comunicação de conteúdos, tomadas de posição e opiniões, na qual os fluxos de comunicação são filtrados e sintetizados e a ponto de se condensarem nas opiniões públicas enfeixadas nesse tema. É exatamente essa rede de comunicação, o próprio Habermas estabelece esse ponto fundamental, que é a estrutura comunicacional da esfera pública, que simplesmente se vai para diversos aspectos da vida em sociedade, da vida e da vida privada, porque não existe, o próprio autor fala, uma única esfera, há diversas esferas atuando, esferas que compõem essa esfera pública maior. E a partir desse o próprio Habermas destaca que a esfera forma uma estrutura intermediária que faz a mediação entre o sistema político de um lado e os setores privados do mundo da vida do outro. Então, a partir disso, ele chama até que a esfera pública de uma espécie de antessala, né? Uma espécie de antessala. Como a ouvidoria, como esse órgão, essa interface socioestatal, pode servir de canal para que a esfera pública possa tematizar os grandes temas, problemas que ocorrem na sociedade, para o sistema político, para os órgãos públicos do Brasil, principalmente, né? É a partir desse contexto que nós fazemos a nossa análise. E aí nós argumentamos que as ouvidorias podem se tornar um canal de
acesso externo aos órgãos públicos que pode ser utilizado pela esfera pública. Habermas, na parte em que vai discutir em relação à influência entre a esfera pública e o sistema político, como se dá o fluxo de comunicação entre a esfera pública e o sistema político, retoma os modelos colocados por Cobb, Royce e Ross, né? Os modelos de agenda, de construção de agenda que são colocados por esses três autores. Ele faz uma inversão nesses modelos, porque Cobb, Royce e Ross, ele começa com iniciativa externa, mobilização e acesso interno, mas Habermas vai falar que nessa relação entre o sistema político e a esfera pública, o que ocorre é, inicialmente, um acesso interno, ou seja, as pessoas que fazem parte do sistema político é que, na maioria das vezes, tematizam os grandes temas do próprio sistema. O segundo é o modelo de mobilização, que é quando um ator do sistema político mobiliza a esfera pública para conseguir exatamente colocar aquele tema em discussão. E, por último, nós temos a iniciativa externa. E aí é dentro dessa iniciativa externa que nós apresentamos a ouvidoria como um canal que possa ser utilizado para essa iniciativa externa. E como isso pode acontecer? A partir de quatro aspectos principais da própria ouvidoria. O primeiro aspecto é o lugar de comunicação. A ouvidoria é essencialmente um lugar de comunicação. A função precípua de um ouvidor é ouvir o cidadão na sua demanda individual, nas suas queixas, nas suas reclamações, nas suas sugestões. E Asbeck destaca que a ouvidoria é um serviço de comunicação e que a escuta é um ato que só se completa com a resposta. Habermas diz que a esfera pública retira seus impulsos da assimilação da vida privada, dos problemas sociais que repercutem nas biografias particulares. E a ouvidoria exatamente atende a essas biografias particulares. É na biografia que os problemas vividos na vida privada de cada um são comunicados, são dialogados, são expostos. Então, o primeiro ponto é a ouvidoria como lugar de comunicação. O segundo é o tratamento da demanda. Toda a ouvidoria possui um regimento que estabelece como é que aquela demanda que seja vai ser tratada. Porque as ouvidorias precisam dar uma resposta ao cidadão. E por isso, normalmente, quando ela recebe uma demanda, aquilo percorre várias vias e instâncias dentro do órgão público. Isso significa que aquela comunicação feita pelo cidadão é capaz de mover as engrenagens estatais. Por quê? Porque vai ser preciso dar uma resposta a ele. Então, esse momento do tratamento da demanda é importante para a ouvidoria como canal de acesso externo. Terceiro, poder de informação. Habermas diz que as estruturas comunicacionais da esfera pública estão ligadas aos domínios da vida privada e a sociedade civil possui uma sensibilidade muito maior para esses novos problemas e consegue captá-los. A ouvidoria, a partir disso, possui um poder de informação muito grande, porque ela junta uma série de demandas e, a partir daí, é possível conhecer o que está dando certo, o que não está, quais as áreas da vida da sociedade que têm mais problemas, né? Ela tem um poder informacional muito grande que pode se tornar uma grande ferramenta, uma poderosa ferramenta de gestão social. E, por fim, só para finalizar, o último é o potencial pedagógico. A partir do momento em que o cidadão procura, muitas vezes, o cidadão não conhece os seus direitos. A partir do momento que
começa a ouvidoria, ele procura a ouvidoria vai informá-lo de todos os direitos de que ele possui, e a partir daí ele vai aprendendo, né? É um grande potencial pedagógico para a construção de um cidadão mais consciente. Portanto, defendemos as ouvidorias como esse canal de acesso da esfera pública que pode contribuir para o aperfeiçoamento do serviço, para o aperfeiçoamento daquele órgão e, por fim, para a construção da emancipação humana e de uma sociedade mais justa. Eu agradeço por essa participação. Muito obrigado, professor Alexander, que nos trouxe uma visão muito clara do funcionamento das ouvidorias públicas e das possibilidades de uso desse lugar de comunicação e de tratamento de demandas. Eu passo agora, então, para a nossa segunda comunicação, que é um trabalho conjunto da professora Ana Flávia Rossi, da Universidade Estadual de Londrina, e do professor Charles Feldhaus, também da Universidade Estadual de Londrina. Essa apresentação vai ser feita pela nossa colega Ana Flávia Rossi. Muito bom dia, a palavra está com você, então. Bom dia, Ariane, obrigada. Só uma pequena correção, eu não sou professora ainda, eu sou graduando. Eu fiz esse trabalho com o meu orientador, o Charles, inclusive membro do grupo de vocês há muito tempo, né, do colóquio. A minha apresentação é sobre o autor que eu estudo, sobre o John Rawls. Eu escolhi esse tema da questão da razão pública pela relação que ela tem, né, com a questão da esfera pública. E eu vou iniciar já também, para não ter nenhum tipo de atraso. O Rawls começa defendendo a ideia de razão pública como originária de uma concepção de sociedade democrática constitucional, bem ordenada, né? Para quem já está familiarizado com o Rawls, é um termo bem utilizado. Ele vai dizer que a forma e o conteúdo da razão pública são parte da própria ideia de democracia. Então, aqueles que rejeitam a ideia de democracia, por consequência, também rejeitarão a ideia de razão pública. Então, o objetivo da minha comunicação é trazer um pouco sobre a origem da ideia de razão pública para o Rawls e as definições conceituais também que ele apresenta e os aspectos, os 5 aspectos que estruturam a ideia de razão pública e as 3 razões que ele coloca de por que a razão seria pública. Né? Então, começando... ele já diz que a origem da razão pública remete à concepção de uma sociedade democrática constitucional e que sua forma e conteúdo são, inclusive, parte dessa própria ideia de democracia. E ele explica o porquê disso, porque é parte de uma ideia de democracia. Porque uma característica básica da democracia é o pluralismo razoável. E o resultado normal... que é o resultado normal de uma cultura de instituições livres dentro da democracia. Então, esse pluralismo razoável é o que o Rawls chama aqui de pluralidade de doutrinas abrangentes, razoáveis e conflitantes, sejam elas de natureza religiosa, filosófica ou moral. A partir desse pluralismo razoável, a partir dessa pluralidade de doutrinas, os cidadãos percebem, então, que é impossível, às vezes, chegar a um acordo ou a um consenso mútuo com base nessas doutrinas abrangentes que, muitas vezes, são irreconciliáveis. Elas não conseguem entrar em consenso, os cidadãos não conseguem entrar em consenso. E a ideia de razão pública em Rawls, então, seria como fazer com que os cidadãos, quando essas questões básicas de justiça ou elementos constitucionais essenciais estejam em jogo, como fazer com que eles honrem o regime democrático e consigam ainda continuar obedecendo a essas leis e estatutos promulgados sob esse regime democrático. Né? Então, Rawls vai dizer que a partir dessa impossibilidade de consenso ou compreensão mútua entre os cidadãos que compartilham de diferentes doutrinas abrangentes razoáveis e conflitantes, é proposto na razão pública de Rawls que as doutrinas abrangentes de direito e verdade sejam substituídas por uma ideia do politicamente razoável dirigido aos cidadãos como cidadãos, né, que é uma coisa que ele explica um pouco mais para frente, não, só não vou me delongar por causa também do tempo da apresentação,
Mas, de forma geral, seria isso, substituir, dentro da razão pública, as doutrinas abrangentes de verdade e direito por aquilo que ele consideraria como, que seria considerado como politicamente razoável. E, então, o Rawls continua dizendo que isso não seria de nenhuma forma, a razão pública não seria de nenhuma forma uma crítica ou ataque às demais doutrinas abrangentes, sejam elas de caráter religioso ou não. A razão pública só criticaria aquelas doutrinas que são incompatíveis com os elementos essenciais de razão pública ou de uma sociedade política democrática, né? Então, para ser considerada razoável, a doutrina deve aceitar o regime democrático constitucional e a ideia de lei legítima que naturalmente vem com o regime democrático constitucional. As sociedades democráticas divergem no que se refere às doutrinas específicas que são ativas e as influenciam. Mas esse ideal, encontrar essa ideia, de razão pública, é um interesse que confronta todas essas sociedades. Rawls apresenta, então, o conceito a partir dessa origem que ele trata no... Inclusive, estou usando a obra do Direito dos Povos, no final que ele traz a ideia de razão pública revista. E ele traz um conceito ali do que seria a ideia de razão pública, então. Para ele seria aquilo que explicita, no nível mais profundo, os valores morais e políticos que devem determinar a relação de um governo democrático e constitucional com os seus cidadãos e a relação dos cidadãos entre si. E ele diz, então, que a razão pública possui uma estrutura definida. E se um dos seus aspectos não é observado, se ele é ignorado, ela pode parecer implausível, como quando ela é aplicada à cultura de fundo, que é um conceito, inclusive, que eu trato um pouco mais à frente. Rawls delimita, então, 5 aspectos da razão pública, que são, 1, as questões políticas fundamentais às quais a razão pública se aplica, 2, as pessoas às quais a razão pública se aplica, são os funcionários do governo e os candidatos a cargos públicos. 3, o conteúdo da razão pública como dado por uma família de concepções políticas razoáveis de justiça. 4, a aplicação dessas concepções em discussões de normas coercitivas a serem decretadas na forma da lei legítima para um povo democrático. 5, a verificação pelos cidadãos de que os princípios derivados dessas concepções de justiça satisfazem o critério de reciprocidade, que também é um conceito que eu abordo mais à frente. Então, a partir desses 5 aspectos, eu vou explicar um pouco o que o Rawls coloca aqui por cada um. A ideia, em relação ao primeiro e o segundo aspectos, então, o Rawls vai dizer que a ideia de razão pública não se aplica a todas as discussões políticas de questões fundamentais, apenas as discussões das questões naquilo que o Rawls chama de fórum político público, né? Ele divide esse fórum em 3 partes, aqui, a divisão é feita porque a razão pública não se aplica da mesma maneira aos 3 casos, né? Mas vou fazer a divisão um pouco por cima, inclusive também por causa do tempo. Mas a parte 1 do fórum político seria o discurso dos juízes nas suas discussões, especialmente dos juízes de tribunal ao Supremo. A parte 2 seria o discurso dos funcionários do governo, especialmente os executivos e legisladores principais. A parte 3, o discurso dos candidatos a cargos públicos e seus chefes de campanha, especialmente no discurso político, nas plataformas de campanha e declarações políticas. Então, nessa parte 3, inclusive, o Rawls tenta traçar um limite ali entre os candidatos, administradores de campanha, cidadãos politicamente engajados em geral, e aí ele coloca que os candidatos e os administradores de campanha são responsáveis pelo que é dito e feito em nome dos candidatos. Separada desse fórum político público, tá, a cultura de fundo, que eu citei um tempo atrás, que para o Rawls seria a cultura da sociedade civil, né? Nas democracias, ela não é, a cultura de fundo não é guiada por nenhuma ideia ou princípio central, político ou religioso. E existem muitos agentes e associações, né, porque a estrutura de direito da sociedade civil assegura a liberdade de pensamento, discurso e associação. Então, a cultura de fundo inclui a cultura de igrejas, de associações de todos os tipos e instituições de ensino, também aprendizagem, como as universidades, as escolas profissionais e as sociedades científicas. E Rawls diz, então, que a cultura política, não pública,
faz uma mediação entre a cultura política pública e a cultura de fundo, né? E a cultura de fundo vai abranger, então, os adequadamente denominados meios de comunicação, né, de todos os tipos, jornais, televisão, entre outros. Inclusive, essas divisões que são feitas aqui pelo Rawls, em uma nota de rodapé, ele compara essas divisões à descrição do Habermas de esfera pública. E ele vai dizer, então, que a ideia de razão pública não vai se aplicar à cultura de fundo, com as suas muitas formas de razão não públicas, né, nem aos meios de comunicação de qualquer tipo. Então, seria aplicada a essas questões que ele delimita dentro de um fórum público, político público. Depois, passando a análise do terceiro, quarto e quinto aspectos da razão pública, o Rawls diz, então, que a ideia da razão pública se origina dessa concepção de cidadania democrática em uma democracia constitucional, e essa relação política fundamental de cidadania tem duas características especiais: a relação de cidadãos com a estrutura básica da sociedade e a relação de cidadãos livres e iguais que exercem o poder político último como um corpo coletivo. E essas duas questões, essas duas características especiais, originam a questão de como, quando os elementos constitucionais essenciais, as questões de justiça básica, que são o que o Rawls se refere anteriormente para essas perguntas políticas fundamentais, quando, como essas políticas, essas perguntas políticas fundamentais estão em jogo, os cidadãos que se relacionam assim dentro da sociedade podem ser obrigados a honrar a estrutura de seu regime democrático constitucional e aquecer aos estatutos e leis decretados sobre ele. Então, o Rawls vai, inclusive, enfatizar que o pluralismo razoável das democracias, inclusive, enfatiza, suscita ainda mais essa discussão, né? Porque as teorias abrangentes, as doutrinas abrangentes entre influenciáveis ali dentro do contexto da sociedade, da democracia, podem ser irreconciliáveis. Então, por quais princípios ou ideias os cidadãos que compartilham igualmente o poder político último devem exercer esse poder político, de forma que as decisões que eles tomam, as decisões políticas, possam ser razoavelmente justificadas para todos. Né? Rawls traz, então, que os cidadãos só serão considerados razoáveis quando depois de se verem como cidadãos livres e iguais, em um sistema de cooperação social ao longo de gerações, eles estão preparados para oferecer termos justos de cooperação uns aos outros, conforme consideram ser uma concepção razoável de justiça política, e quando concordam em agir com base nesses termos, mesmo custando seus interesses em situações particulares, desde que outros cidadãos também concordem, aceitem esses termos. Então, o critério de... Ele trata agora, então, o critério de reciprocidade. Vamos usar esses últimos dois minutos aqui para falar. O critério de reciprocidade para o Rawls, que eu citei anteriormente, exige que, quando esses termos de cooperação são propostos como uma cooperação justa, mais razoável, quem os propõe tem que pensar também que, ao menos, é razoável que os outros cidadãos os aceitem como termos razoáveis também, como termos razoavelmente justos. E... apesar de os cidadãos provavelmente discordarem sobre quais concepções de justiça política consideram a mais razoável, eles deverão concordar que todas aquelas concepções são minimamente razoáveis, né? Então, podem até discordar sobre qual eles considerariam mais adequada ou mais razoável, mas existe ali uma ideia de legitimidade política a partir desse critério de reciprocidade, porque o exercício político vai ser adequado apenas quando acreditamos sinceramente que as razões que ofereceríamos para as nossas ações políticas, se fôssemos legisladores, se fôssemos funcionários do governo, são suficientes. Então, a gente precisa pensar exatamente isso, pensarmos razoavelmente que os outros cidadãos também podem aceitá-las de forma razoável. Então, apesar de, às vezes, não ser considerada a mais adequada por cada um, ainda é considerado... razoável, minimamente razoável. Então, a disposição jurídica que expressa a opinião da maioria vai ser considerada legítima. Ficou faltando um pedacinho ali, que vai estar no meu trabalho completo depois, mas acredito que o essencial eu consegui passar. Então, agradeço a presença de todos, a Ariane também. Vou passar a palavra para ela agora. Obrigada, então, à nossa colega Ana Flávia. E eu ressalto a importância dos conceitos que você apresentou
especialmente de razão pública, honra ao regime democrático, especialmente da ideia de consenso. E passo agora, então, para a nossa terceira apresentação, que é uma apresentação conjunta. O título é Herdeira da Não Alteridade de Segundo, o debate Benhard e Jung. Quem vai apresentar é Vitória Sinimbu de Toledo, que é do CESUPA, que é o Centro Universitário do Estado do Pará. Bom dia, Vitória. Obrigada, você tem, então, os 15 minutos da sua apresentação. Certo. Bom dia a todos. Hoje eu trouxe a apresentação de um artigo que eu escrevi com o professor André Coelho, que vou apresentar no lugar de nós dois. O título é Herdeira da Não Alteridade 2, o debate entre Ben Habib e Jung. E o título do artigo tem o 2 no nome porque ele faz parte de uma série junto com um artigo que nós escrevemos do ano passado também no Colóquio Habermas, que tratava das críticas da Sheila Ben Habib ao Habermas, do modo como ela identificava o pensamento do Habermas com o que ela chama de priorização do ponto de vista do outro generalizado, que fazia com que o pensamento dele padecesse de uma inclusividade adequada ao modo de raciocínio moral feminino. E ela tentava corrigir isso fazendo a defesa de uma reforma do ponto de vista moral para abarcar em si o que ela chama de ponto de vista do outro concreto. Então, hoje eu preparei uma comunicação que vou compartilhar aqui com vocês, que trata, dessa vez, do debate da Jung com a Ben Habib, com as respostas e críticas da Jung do modo como a Ben Habib formulou essa proposta de reforma da ética discursiva. E vou começar a fazer a leitura agora. O título, Herdeira da Não Alteridade 2, o debate Ben Habib e Jung. Um artigo que André Coelho escreveu junto comigo. Gostaríamos de avaliar se as contribuições de Ben Habib para ampliar a alteridade e sensibilidade às diferenças na filosofia moral e política e sua tentativa de livrar a ética discursiva das armadilhas do esclarecimento se sustentam diante das críticas levantadas pela filósofa Iris Maron Jung contra sua reformulação do ponto de vista moral que identifica, em sua teoria, o respeito moral e reciprocidade com simetria e reversibilidade de perspectivas. Primeiro, faremos menção às críticas de Ben Habib a Habermas e aos ajustes feitos por ela à ética discursiva, em vistas a conceber uma teoria moral comprometida com ideais universalistas, porém sensível ao contexto e receptiva às diferenças. Em seguida, expomos as críticas de Jung ao projeto de universalismo interativo de Ben Habib, as quais desafiam as pretensões de reversibilidade de perspectivas contra o pano de fundo da constituição de sujeitos atravessada por relações de poder. Por último, apresentamos as respostas de Ben Habib em defesa de sua renovação de uma teoria universalista que acomoda em si o juízo moral contextualizado. A ética discursiva, em sua versão teorizada por Jürgen Habermas, representa um importante avanço na ampliação da alteridade na filosofia moral e política, pois Habermas supera a razão monológica do raciocínio moral de inspiração kantiana em direção à razão dialógica ou discursiva, promovendo mudanças revolucionárias e irreversíveis para o modo de pensar os processos de justificação de normas morais no âmbito das teorias morais e políticas. Contudo, apesar de seu modelo ser bem-sucedido como alternativa que leva em conta o raciocínio moral de sujeitos participantes de um diálogo racional voltado ao entendimento, vários teóricos apontaram limitações à sua teoria no que diz respeito ao seu potencial de inclusão de sujeitos concretos e corporificados, em especial as mulheres. Dentre eles, vamos nos deter sobre as críticas de Sheila Ben Habib e, em seguida, sobre os ajustes realizados por ela à ética discursiva, de modo a torná-la mais adequada às exigências de alteridade, participação e inclusão, e para responder aos desafios colocados pelas teorias feministas, pós-modernistas e desconstrutivistas contra os ideais universalistas, a fim de situá-la em contextos relacionais com potencial de autotranscendência. Para Ben Habib, a ética habermasiana se situa no campo das teorias morais e políticas herdeiras do esclarecimento, que priorizam aquilo que denomina o ponto de vista do outro generalizado. Com isso, Ben Habib se refere a uma concepção das relações entre o eu e o outro, que requer dos agentes que vejam cada indivíduo como um ser racional, abstraído de corpo, biografia e concretude,
gênero e raça, a quem devem o mesmo respeito moral e os mesmos direitos, capaz de apresentar razões na esfera pública, e o que constitui a sua dignidade moral é aquilo que torna os agentes iguais entre si. Partindo das críticas de Carol Gilligan ao modelo de estágios de desenvolvimento moral de Lawrence Kohlberg, Ben-Habib relaciona o ponto de vista do outro generalizado com a forma de raciocínio moral tipicamente masculino. Enquanto os homens se apoiam mais em normas gerais e princípios abstratos para resolver dilemas morais, as mulheres se apoiam nas relações pessoais e de afeto, na rede de relações em que os agentes estão inevitavelmente inseridos, priorizando relações de cuidado em detrimento da realização de autonomia individual. O que Gilligan denuncia é a falsa universalidade do raciocínio moral identificado com um grupo restrito de pessoas, que nesse caso são os homens, que exclui da consideração moral e política outras maneiras de refletir sobre problemas morais por uma perspectiva do cuidado e das relações afetivas. Ben-Habib aprofunda essa discussão e identifica no pensamento político e moral da modernidade uma herança dessa dicotomia na estrita separação entre público e privado, apontado pelas teóricas feministas como causa do silenciamento de mulheres na esfera pública e da invisibilização da dominação e opressão de gênero, confinada nos espaços privados e descaracterizada como questão de justiça, deixada por conta de cada sujeito como um problema individualizado ligado à definição da vida boa. Essas considerações prejudicam o potencial inclusivo a sujeitos não masculinos do modelo habermasiano de ética discursiva em pelo menos três aspectos. Em primeiro lugar, ao ser uma ética de falantes dispostos a uma discussão universal abstrata, com base em princípios e com vista ao respeito à autonomia, ela seria masculinista desde um princípio, assumindo implicitamente que tais falantes têm ou deveriam ter o raciocínio moral masculino, precisamente como os testes de Kohlberg, que Habermas chega a citar explicitamente como modelo de comprovação empírica de suas teses metaéticas. Além disso, ao não corporificar seus falantes, ela é indiferente ao sistema corpo-gênero, adotando uma abordagem universalista neutra, incapaz de abertura real à situação e ao ponto de vista das mulheres. Por fim, ao manter uma separação entre âmbito público de normas que afetam a todos e são merecedoras de discussão e âmbito privado de práticas e preferências que estão para além do exame público, ela leva adiante o mesmo equívoco da tradição moral e política liberal que levou à omissão de discussão das questões mais centrais de injustiça, dominação, exploração e violência que as mulheres estiveram historicamente expostas no sistema patriarcal, tratadas como questões da autonomia privada que ficam para além do escrutínio moral. Desta forma, segundo ela, apenas uma séria reforma na concepção de fundo da ética do discurso, que a tornasse corporificada, generificada, relacional e cuidadora, poderia salvar sua pretensão de ser aberta e sensível às mulheres. No intuito de corrigir os excessos racionalistas que identificam Habermas e tornar a ética do discurso mais sensível ao contexto, Ben-Habib defende que cada agente moral deve assumir o que denomina o ponto de vista do outro concreto. Ver cada indivíduo racional como alguém que possui uma história e identidade concretas, gênero e raça, situado em redes de relacionamento afetivo, dotado de emoções e vontades. O ponto de vista do outro concreto requer que consideremos as necessidades do outro a partir de sua individualidade e diferença, não aqueles aspectos que nos unem em uma humanidade comum, mas aquilo que torna cada um de nós um indivíduo único. A autora argumenta, enfim, que um pensamento moral que restringir a concepção do eu àquela do outro generalizado impede que se realize um teste de universalização coerente, pois considerar o outro exclusivamente em seus aspectos abstratos, compartilhados em comum com outros, em detrimento de sua individualidade, produz um déficit epistêmico para julgar sua situação em discursos morais efetivos. Uma teoria moral universalista que define o ponto de vista moral à luz da reversibilidade de perspectivas, a capacidade de ver o mundo pela perspectiva do outro, em outras palavras, e da mentalidade alargada, que é um conceito inspirado no pensamento de Hannah Arendt, referindo-se a uma capacidade de transcendência das limitações individuais, que considera a perspectiva de todos os concernidos, inseridos em uma rede, em redes de relações e contextos narrativos, e promove uma validação intersubjetiva do juízo do domínio público, só assim nos permite reconhecer a dignidade do outro generalizado através do reconhecimento da identidade moral do outro concreto. Em um episódio de um frutífero debate entre duas filósofas que são herdeiras e críticas do modelo habermasiano,
a Iris Young elogia as atualizações proferidas por Ben Habib nas obras mencionadas, mas revela sua preocupação com o potencial de invisibilização da diferença implícito na proposta de Ben Habib para a acomodação do raciocínio moral contextualizado em uma ética discursiva universalista. Em Comments on Sayla Ben Habib Situating the Self e Asymmetrical Reciprocity on Moral Respect, Wonder and Enlarged Thought, Iris Young aponta para as insuficiências de que, em sua visão, padece o conceito do outro concreto enquanto inserido no projeto de uma ética que adota para si o sujeito corporificado e narrativamente situado desenvolvida por Ben Habib em Situating the Self. Ainda que esteja de acordo com Ben Habib quanto ao status da ética discursiva habermasiana como o modelo mais adequado para se refletir sobre a justificação de princípios morais, quanto ao seu valioso potencial inclusivo e democrático e com suas principais críticas direcionadas a Habermas, Young acredita que identificar o respeito moral e reciprocidade com simetria e reversibilidade de perspectivas tende a fechar a diferenciação entre os sujeitos, impedindo o efetivo reconhecimento da diferença e da particularidade. Young defende que compreender o respeito moral como sendo assumir a perspectiva do outro, em vez de ampliar o reconhecimento às diferenças, acaba por distorcer e ocultar essas diferenças, e, por conseguinte, reproduzir as relações de dominação pré-existentes às interações entre os sujeitos. Young desenvolve, então, uma crítica à ideia de reciprocidade simétrica. A sua crítica pode ser resumida a três argumentos principais. Em primeiro lugar, a autora afirma que a ideia de simetria, quando atribuída às relações concretas, tem por consequência o obscurecimento da diferença e da particularidade da posição do outro. Sugerir que os sujeitos se reconhecem mutuamente em suas relações como imagens refletidas reforça a ideia de projeção do eu sobre o outro como se fossem iguais, a qual acaba comprometendo o reconhecimento das diferenças e particularidades que compõem as perspectivas dos demais sujeitos. O segundo argumento de Young consiste em demonstrar a impossibilidade ontológica de sujeitos pertencentes a grupos sociais específicos adotarem a perspectiva de outros que se encontram em posições sociais relacionais a estruturas e relações que as atravessam. A ideia de reconhecimento recíproco, como sugerida pela leitura de Ben Habib, da estrutura hegeliana de formação do eu a partir da relação com o outro, e que para a autora se relaciona intimamente com a capacidade de reverter perspectivas, reduz erroneamente o reconhecimento recíproco a um conceito ontológico de reversibilidade de pontos de vista. Para Young, tal relação entre o eu e o outro, pressuposta pela teoria da subjetividade defendida por Ben Habib, segundo a qual a identidade de cada sujeito é um produto da sua relação com os demais, é especificamente assimétrica e irreversível, embora seja recíproca. Precisamente pelo fato de as posições dos indivíduos serem parcialmente constituídas pelas perspectivas que cada um tem sobre os outros. Consequência dessa formação intersubjetivamente mediada dos sujeitos seria um processo dialético infindo da relação dos sujeitos uns com os outros, o que torna impossível colocar-se no lugar do outro e adotar a sua perspectiva, visto que cada ponto de vista é em boa parte formado a partir das experiências que os sujeitos têm da perspectiva dos outros. Finalmente, como seu terceiro argumento, a autora procura enfatizar as consequências políticas indesejáveis trazidas pela ideia de que o respeito moral envolve adotar o ponto de vista do outro. Pensar os contextos de interação moral e de trocas políticas entre distintos grupos e indivíduos pressupõe considerar as relações de dominação e privilégio que se encontram imiscuídas no contato entre tais sujeitos morais. Logo, torna-se ainda mais desafiador e problemático imaginar que um sujeito que se encontra em uma situação de opressão ou privilégio em relação a outros e tem seu ponto de vista formatado por essas relações de dominação possa assumir a perspectiva do outro. As críticas de Young convergem para a conclusão de que a prescrição de assumir o ponto de vista do outro concreto, por mais que intente auxiliar a comunicação livre entre os sujeitos, acaba por impedi-la. Defender a reversibilidade de perspectivas e a pressuposição de simetria entre os sujeitos tem por consequência o obscurecimento das diferenças e não a sua ênfase em vistas de uma troca entre diversos horizontes e também legitimam os privilégios de certos grupos em detrimento de grupos oprimidos quando aqueles se propõem a assumir a perspectiva daqueles que se encontram na posição de dominados. Bom, eu tenho mais um minuto de apresentação,
A comunicação tem mais um parágrafo que trata das respostas que a Ben Habib procura dar a Yang em um artigo que ela escreve com essa finalidade, de responder aos críticos. E como, para não atrapalhar aqui o tempo, eu vou só resumir e dizer que ela procura responder mostrando como a capacidade de adiantar a perspectiva do outro é algo constituinte das relações sociais, pela leitura hegeliana que ela faz da constituição do sujeito, e ela se preocupa que a preocupação da Yang em enfatizar as diferenças possa recair numa demasiada desconfiança da transparência de consciências que a Yang tem, mas que pode recair num essencialismo de grupo e num nominalismo que a Ben Habib está rejeitando, por ela estar afiliada a uma tradição que acredita no potencial universalista herdeiro das teorias políticas da modernidade. Bom, eu agradeço a atenção de vocês. Eu tenho aqui uma lista das referências principais que eu utilizei. E caso alguém se interesse pelo outro artigo, ele está disponível no academia.edu. E eu posso disponibilizar o link e as referências para quem tiver interesse. Agradeço mais uma vez, obrigada pelo tempo e agradeço ao evento por ter mais uma vez possibilitado a nossa participação aqui e a exposição desse trabalho. Obrigada. Obrigada, Vitória, Sinimbu de Toledo, que nos trouxe essa reflexão da participação feminina na esfera pública e privada. E eu chamo, então, para a nossa quarta apresentação o professor Borges Brandão, da UFRJ, Universidade Federal do Rio de Janeiro, que vai nos apresentar o trabalho Reconstrução da Esfera Pública e Verdade Pragmática, entre Jürgen Habermas e Richard Roth. Professor André, bom dia. Está com a palavra. Bom dia, gente, tudo bom? Primeiramente, queria agradecer a oportunidade de estar mais uma vez aqui nesse importante espaço de discussão. Eu normalmente tenho trazido para o colóquio Habermas algumas discussões que relacionam direito, política, mas resolvi dessa vez apresentar para vocês um pouco da última pesquisa que eu tenho feito, estou finalizando o artigo ainda, sobre essa concepção de verdade que o Habermas apresenta no seu livro Verdade e Justificação, em 1999. Então, na verdade, isso aqui que eu vou apresentar são alguns pontos, né, vou tentar fazer isso em 15 minutos, né, mas faz parte de um projeto maior que pretende pensar o conceito de esfera pública em um Estado democrático de direito a partir da discussão sobre a relação entre verdade e justificação, bem como sobre uma concepção pragmática de verdade a ser utilizada nessa esfera pública deliberativa. Bom, eu tive que fazer algumas escolhas aqui, então eu resolvi apresentar a preocupação de ambos os autores nesse debate importante que ficou resumido nesse livro do professor Crisóstomo. E depois, né, quem sabe, adentrar propriamente no conceito de verdade pragmática e encaminhar provocando a partir da relação com a esfera pública, disso tudo com a esfera pública, né? Bom, o Habermas, ele sempre se preocupou com essa questão epistemológica, por assim dizer, né? Sempre se preocupou com a questão da verdade. Alguns acusam que ele teria deixado essa questão de lado, mas isso não é bem verdade, né? Desde a década de 60, isso está presente. Em 73, né, nós temos um livro onde ele sistematiza bem uma concepção de verdade, que é o conhecimento e interesse, mas é uma concepção de verdade que depois ele vai revisar, né, porque ele percebe alguns problemas, é uma concepção consensual de verdade. Ele percebe que a verdade nessa concepção consensual, ela acaba se confundindo com aceitabilidade racional, com assertividade racional. Né? Então, bastaria justificar racionalmente, né, determinados conceitos para que esses fossem considerados verdadeiros. E aí,
talvez nós perdêssemos propriamente a referência com uma realidade compartilhada, né? Então, para resguardar um certo uso acautelatório, né? Uma certa cautela para com o conceito de verdade, ele apresenta essa concepção pragmática de verdade nesse livro de 1999, que a ideia é que a verdade, sim, ela se relaciona de perto, ela caminha junto com a justificação, mas ela não se resume à justificação de determinado contexto, de determinado discurso. Ela precisa, né, e nós continuamos a utilizar o conceito nesse sentido, ela precisa se apresentar para além daquele contexto. E essa é uma das divergências entre o Richard Rorty e o Habermas, né? O Richard Rorty não aceita esse uso acautelatório da verdade, que é, por exemplo, eu poderia aqui falar com vocês, Epicuro, é verdade aquilo que Epicuro diz no que diz respeito ao prazer moderado. Se você se acostumar, né, com sofisticações, quando você necessitar, né, viver de maneira simples, fará falta, né? Então, eu estou aqui utilizando desse conceito, desse predicado, verdade, de maneira acautelatória. Perceba, é o jeito que nós utilizamos no dia a dia mesmo, no uso ordinário da linguagem, né? Então, é parecido com aquela questão do Kant, de que nós não podemos chegar na coisa em si de um ponto de vista cognitivo, mas as questões metafísicas continuam aparecendo, né? Por quê que as questões metafísicas continuam aparecendo? Parece que Habermas está relendo esse processo que já começa lá no Kant, né? Então eu coloquei aqui, a verdade não se confunde com o contexto. Ela caminha junto da justificação, mas não perde a referência a uma realidade, mesmo que seja uma realidade objetiva forjada pelo uso da linguagem que tem em vista o entendimento. Portanto, uma realidade objetiva pressuposta no entendimento que se exige diante de um mundo da vida compartilhado. Né? Essa seria a ideia do Habermas nesse livro de 1999. Então, Rorty concorda com algumas questões desse livro e discorda de outras. Né? Eu tentarei apresentar aqui para vocês alguns pontos em comum aos dois autores. Daqui a pouco apresento as divergências e, quem sabe, a gente provoca, né, se der tempo, com a questão da esfera pública. Né? Então, eu tenho em vista que está ficando claro, que está dando para entender, que, na verdade, o Habermas ainda flerta com certo realismo. Mas perceba, é um realismo que não desconsidera o mundo objetivo, mas um mundo objetivo forjado tendo em vista um entendimento. Não se trata mais daquela verdade correspondencial. Inclusive, né, esse é um dos problemas que o Rorty vai apresentar ao Habermas, né, acreditando que o Habermas ainda flerta com fundamentos, né, e não entendendo bem do que se trata esse fundamento a partir de toda a virada que começou com Kant lá das condições de possibilidade do conhecimento. Né? Bom, vamos lá. Então, o que há em comum aos dois autores, Richard Rorty e Jürgen Habermas, é esse ímpeto pragmático. Né? As questões filosóficas se relacionam com a vida prática, né? E existe aí uma crítica metafísica bem pujante e uma crítica a essa epistemologia forte, a uma visão representacionista, a um modelo fundacional. Né? Na verdade, agora, o que importa para esses dois autores é como podemos afirmar a verdade de algo. Quais são os critérios? Então, é um método. A pragmática se trata de um método, não é? E não de um espelhamento, né, que está nesse livro do Rorty, que eu estou utilizando aqui, além do Língua Stern, né, que não se trata de um espelhamento da natureza,
né, que pretende corresponder ao mundo externo, sabe, um conhecimento entre sujeito e objeto, tem em vista a causalidade, né? Não, não. O Habermas também está tentando relacionar proposições, ao invés de partir propriamente de um fundamento, de uma referência ao mundo exterior. O Habermas tem visto as críticas de Quine, de Kuhn, né? Enfim, não se pode, então, pensar numa relação direta e intuitiva entre representação e mundo objetivo. E nem uma reunião de representações, tal como o Kant nos apresenta. Não seria, né, a verdade não viria por uma relação entre sensação e conceitos. Não seria uma representação de objetos. Né? Não se trata de um mundo exterior, um mundo como um estado de coisas, onde eu aponto para substâncias numa linguagem designativa. Não. A linguagem agora é pragmática. E o que importa mais, portanto, é o paradigma do sentido. Né? Bom, só que tem uma questão aí entre, e agora eu passo para as divergências, né, entre esses dois autores. O Habermas, ele leva em conta um aprendizado de paradigmas ao longo do tempo. Né? Ele leva em conta um aprendizado de paradigmas ao longo do tempo. Então, sim, ele vai criticar o paradigma da consciência, a filosofia da consciência, né, a filosofia do sujeito, mas ele ainda pretende resguardar um certo uso acautelatório da verdade, que tem em vista um mundo objetivo, não numa tentativa de corresponder representações internas com o mundo externo, mas um mundo objetivo forjado tendo em vista o entendimento. Pois bem, isso faz com que o Habermas não jogue propriamente a ideia de objeto fora. Portanto, ele assume uma posição pós-metafísica. A posição do Richard Rort é uma posição de rejeição da metafísica. Né? É um antirrealismo no que diz respeito, né, à teoria do conhecimento. O Rort aposta apenas numa coerência entre crenças. E o Habermas vai dizer que mesmo para se ter em vista a coerência entre crenças é necessária uma justificação. Então, não podemos deixar a justificação de lado ou partir de um novo vocabulário para a verdade, como Richard Rort pretende fazer. As duas coisas caminham juntas, porque a justificação ela é utilizada para os critérios de verdade. Né? E o uso acautelatório da verdade nos ajuda na justificação. Então, ele vê aí uma tensão. Né? Uma tensão. O Habermas adora ver uma tensão. Então, nós usamos do predicado verdade, né, em um caráter universal, em um caráter incondicional, para fora do contexto, para servir de parâmetro para outros contextos. Né? Essa seria a ideia. Né? Já o Richard Rort, ele acredita que a verdade é algo irreconhecível, enquanto que a justificação é reconhecível. Né? Ele rejeita qualquer tipo de universalização, por mais que seja uma universalização procedimental, como ponto de chegada. Né? Ele diz que não é possível uma razão universal, independente do contexto. E diferencia o que seria uma filosofia edificante, que é a filosofia dele, de uma filosofia sistemática. Diz que apontar para o incondicional é fazer metafísica. É fazer metafísica. Ora, esse apontar para o incondicional, para o Habermas, né, é simplesmente o participante pretendendo validade para além do contexto. Né? Nós fazemos isso o tempo todo. O tempo todo. Né? Então, o problema do Richard Rort é que como que a gente explica que continuamos a utilizar do predicado verdade dessa maneira, com essa cautela? Ele não consegue explicar essa situação. Né? E talvez, se a gente entender esse uso acautelatório do predicado verdade, e agora o caminho para finalizar, né? Talvez a gente tenha menos risco de relativismo, embora tenha todas as peculiaridades do relativismo do Richard Rort. Né? Por quê? Porque a gente não joga fora uma referência a uma realidade compartilhada diante do mundo da vida. E eu acho que numa esfera pública
que vem se pulverizando, que vem em decadência, sabe? Eu acho importante, e o Habermas também acha importante, né, que a gente passe a entender a relação sujeito-sujeito em segunda pessoa e sem desconsiderar propriamente uma relação sujeito-objeto, tendo em vista entendimento. Sabe, eu não preciso passar por uma relação intersubjetiva desconsiderando propriamente um uso acautelatório da verdade. Essa é a ideia. Essa é a ideia, né? Não jogar fora a possibilidade de um mundo objetivo, pressuposto, tendo em vista o entendimento. Eu trouxe algumas citações aqui para vocês, mas não dará tempo, né? Os livros, depois ficará né, registrado nos anais, o trabalho inteiro. Também me mantenho à disposição para qualquer dúvida, é só me procurar, também mando a bibliografia. O que eu apenas queria dizer é que para a gente entender melhor esse conceito de esfera pública, sobretudo esse conceito de esfera pública que está lá no direito e democracia, de esfera pública deliberativa, a gente precisa levar em conta, sabe, algo que extrapole propriamente o contexto. Eu acabo com o Platão, talvez a primeira autobiografia que tivemos na história do pensamento, lá na Carta Sétima, dizendo que as ideias se manifestam propriamente do choque entre nomes. As ideias se manifestam do choque entre definições. Portanto, a partir da dialética. Olha lá, as ideias, claro que é a leitura do Platão, né? E tem muitas questões aqui, eu estou tentando fazer uma, não uma aproximação, mas apenas instigar o pensamento, né? Você percebe que nessa Carta Sétima, nesse momento, o Platão deixa claro, né? A ideia não é o choque entre nomes, mas ela se manifesta a partir do choque entre nomes. Ora, não seria exatamente essa a relação entre verdade e justificação que o Habermas quer levantar com o seu livro de 1999? Não, uma verdade que não se confunda com a justificação racional, mas que caminhe junto dessa justificação e que tenha em vista um incondicional, um universal que funciona como referência de entendimento, uma referência pragmática para todo e qualquer contexto de fala. Bom, era mais ou menos isso, não sei se ficou claro, né? Também não sei se tenho mais tempo, mas também se tiver mais tempo, são 10 segundos só. Então eu quero agradecer a oportunidade de mais uma vez estar aqui com vocês e me mantendo à disposição para o diálogo. Obrigado, professor André Brandão, e com certeza esse debate entre o Habermas e o Hort nos instigam a aprofundar esses conhecimentos entre esfera pública e verdade pragmática. E eu passo agora, então, para a nossa última apresentação desse grupo, que será feita pelo professor Fábio Rodrigo Fernandes Araújo, da Universidade do Estado do Rio Grande do Norte. É um trabalho conjunto com Rosalvo Nobre Carneiro, e o título é Esfera Pública Virtual, Dança dos Caboclos e Mundo da Vida, Diálogos Geográficos a partir de Habermas. Bom dia, professor Fábio, o senhor tem a palavra e minutos de apresentação. Primeiramente, eu gostaria de agradecer o aceite do trabalho, em nome de todos os meus colegas do Grupo de Estudos e Pesquisa em Espaço, Ensino e Ciências Humanas, da UERN, e gostaria também de agradecer ao colóquio por ter aceito o trabalho. E eu passo primeiramente a palavra para o coordenador do grupo, o professor Rosalvo Nobre Carneiro. Obrigado, Fábio, professor Ariane, professor Ricardo. Cumprimentar a todos, em nome de vocês, uma satisfação estar aqui. Então, nossa temática, o nosso trabalho, ele parte desse, né, desse conceito, né, de esfera pública virtual, e tem como digamos, espaço de trabalho nosso, né, já há um bom tempo, uma pequena cidade do interior do Rio Grande do Norte, chamada Major Salles,
onde se verifica essa tradicional dança de caboclos, né, já há mais de um século, há um século, na verdade. E a nossa ideia aqui é estabelecer um diálogo, coisa que nós já viemos fazendo há um bom tempo, entre a geografia e o pensamento de Jürgen Habermas, né? Não apenas no sentido de buscar compreender, né, as questões espaciais, territoriais, pelo olhar habermasiano, mas também propor contribuições ao próprio pensamento, né, habermasiano, a partir também, né, da geografia. Então, passarei aqui para vocês um pequeno vídeo, esperar que rode a internet, que dê certo, apenas para ilustrar essa tradição. Então, elaboramos para esse trabalho de hoje, para a apresentação, estabelecer uma relação entre a manifestação cultural dessa dança no mundo da vida e fazer a defesa de que há uma extensão dessa manifestação para a esfera pública virtual. Esse é o nosso objetivo. Nosso grupo de pesquisa, de estudos, né, sobre espaço, ensino e ciências humanas, é um grupo de estudo interdisciplinar que tem o teórico Jürgen Habermas e o Milton Santos, geógrafo, como, digamos, alicerces fundamentais. Nós integramos hoje uma rede de pesquisa internacional chamada OPALA, né, Observatório das Paisagens Patrimoniais da América Latina, no qual esse pequeno estudo que nós trazemos aqui está inserido, né? Nós pesquisamos no âmbito da América Latina essa temática, né? Que acaba sendo um pequeno recorte. Tendo isso em vista, parte-se geograficamente como partida dessa pesquisa um meio técnico científico informacional presente em manchas e em pontos que estão regionalmente distribuídos no Brasil, só que com suas diferenças e desigualdades. Rosal, por favor, próximo slide. Sim. Quando eu digo regionalmente distribuída, eu falo que o meio técnico científico informacional está distribuído em 4 macro-regiões, segundo o geógrafo Milton Santos e a divisão regional do Brasil proposta por ele, os chamados 4 Brasis, em região amazônica, que é a região verde. Volte o outro slide, por favor, um momentinho, Rosa, só para mostrar aqui.
bem rapidamente. A região amazônica, que está destacada de verde, a vermelha, que é o nordeste, a centro-oeste, que é a amarela, com tons de alaranjado, e a azul, que concentra o sul e o sudeste. Dito isto, temos os data centers, que estão distribuídos desigualmente por todo o Brasil, como pode ser visto aqui, que a maior concentração deles está na região concentrada, que é o sul e sudeste, e em pontos, em poucos pontos, em manchas, na região nordeste, em menor quantitativo, nas regiões amazônica e norte. Também temos os backbones de fibras ópticas, onde também eles estão em menor concentração nas regiões norte, centro-oeste, e maior concentração na região concentrada e na região nordeste. Temos também a densidade dos domínios da internet, que também está em maior concentração também na região concentrada, no nordeste, e menor quantitativo nas regiões amazônica e centro-oeste. E, por último, temos a teledensidade, ou seja, telefonia, que também está concentrada em menor quantitativo nas regiões amazônica e centro-oeste, e maior na região concentrada e na região nordeste. O que eu quero dizer com isso é que, a partir do momento em que a densidade técnica se expande no formato meio técnico informacional, se expande da região sudeste para outras, principalmente para o nordeste, um fenômeno que a gente está estudando, que é o fenômeno dos caboclos, se expande por toda a esfera pública, né? A esfera pública comunicativa. Virtual. Bom, então, nós, como o Fábio está dizendo, a nossa tese aqui, defendida, né, é que a comunicação linguística, ela salta, ou ela tende a saltar, em grande medida, desse espaço público materialmente produzido, das ruas, das praças, para esse espaço virtual da publicidade. A nossa hipótese nesse sentido é que a geografia, essa geografia modificada e em contínua tecnificação do território nacional, ela implica em renovadas configurações também da esfera pública. Daí nós estamos tratando essa ideia de esfera pública virtual. Aqui é um exemplo de retroalimentação que nós buscamos demonstrar de como os grupos de caboclos, eles se utilizam hoje das diversas redes sociais e das mídias para divulgação e também para a defesa de sua tradição e digamos assim, de manutenção dela, de renovação, inclusive. Na parte final, nós temos um exemplo de como a prefeitura local ela constrói espaços públicos, comunicativos, de discussão entre os mestres caboclos. Essa figura representa isso. São mestres caboclos de vários grupos de dança que dialogam anualmente sobre como será realizada essas festividades anuais, né, na cidade de Major Salles. Então, há uma retroalimentação entre o espaço público material, digamos assim, né, o mundo da vida mesmo, e esse espaço público virtual. Tendo em vista essa manifestação através de seus participantes, que é os brincantes, o que a gente chama de brincantes, porque a dança dos caboclos é tipo como se fosse uma brincadeira, seja no sentido sagrado ou profano. Eles buscam um reconhecimento socialmente social geograficamente ampliado. O que seria isso? Ou seja, a ampliação desse reconhecimento, dessa manifestação, não somente a nível local, mas a nível regional, nível nacional e nível internacional, mediante a difusão imagética, como foi visto no slide anterior, das formas, funções e estruturas da própria tradição e seus ritos. Para isso, eles utilizam de processos de construção de entendimento em próprios espaços públicos comunicativos, como foi visto, que é a prefeitura, e na própria esfera pública virtual. Numa retroalimentação entre um e outro. Logo, elas,
as demandas em relação a essa manifestação passam, além do próprio espaço público comunicativo materialmente produzido de objetos e ações, para a própria esfera pública virtual, com suas redes, com sua densidade telefônica, com o próprio meio técnico científico informacional. Isso. Então, aqui para mostrar a vocês aqui, desculpa, está um sonzinho aqui. Só para mostrar aqui, para finalizar, então, como a geografia vem tratando, nós vemos tratando na geografia, essas interconexões, né, entre o Milton Santos e o Habermas, a partir dessas categorias de espaço no Milton Santos, espaço público na geografia, que é uma categoria muito central, né, e no pensamento do Jürgen Habermas, esse conceito de esfera pública e, particularmente, as categorias de ação que o Habermas propõe. Né, então, a gente, a partir dessa conexão, a gente trata o espaço público comunicativo a partir de suas formas espaciais, territoriais, as funções que desempenham, né, além dos processos e as estruturas políticas e econômicas culturais que lhe organizam, né, que lhe estruturam. Agradecemos muito pela atenção de todos. Bom, eu agradeço, então, aos colegas Rosalvo e Fábio. E é sempre muito interessante a gente poder assistir essas manifestações culturais, essa maneira de expressão pela dança. E nós chegamos, então, ao fim dessa comunicação coordenada. E eu posso perguntar aos demais participantes se vocês teriam interesse que a gente disponibilizasse agora a apresentação que foi feita no início, para a gente tentar vê-la agora de uma maneira mais... eficiente. Gostaria de ouvir se os participantes têm disponibilidade para assistir. Sim, por mim pode ser. Sim, por mim também. Sim. Ok, então a gente vai ter uma redução no nosso tempo de intervalo para a próxima mesa redonda. Ricardo, então, por favor, se você tiver condições, pode disponibilizar, então, a apresentação. Então, fica o convite a todos. Aqui é o Ricardo que está falando agora. Vocês não me viram ainda, né? Estava programado para agora às 11 horas da manhã. A gente teria um intervalo de 15 minutos. A gente vai reduzir esse intervalo. A gente vai começar, então, por volta das 11h05. A mesa redonda, uma esfera pública liquefeita, com André Bertin. E a Nitamar de Oliveira, da PUC, do Rio Grande do Sul, sobre o tema Habermas, Spinoza e papel emancipatório da razão comunicativa na esfera pública. Certo? Então, agradeço aí a presença de todos. A gente vai encerrar essa sala.
Continue, então, seguindo aí o canal. Vocês podem até se inscrever no canal da Riev, por enquanto, que a gente vai fazer essa programação toda de agora pela manhã aqui pelo canal da Riev, mas a gente está vendo um canal alternativo para fazer as transmissões das próximas transmissões da tarde e de a partir de amanhã, tá bom? Então, obrigado a todos e até daqui a pouquinho. Oi, Ricardo, só um minutinho, então. Eu gostaria de agradecer em nome de todos os organizadores e estou muito feliz porque foi um sucesso essa nossa interação e nós aprendemos muito e agradeço também em nome do IBICT, que é o Instituto Brasileiro de Informação em Ciência e Tecnologia, que está organizando esse evento. Muito obrigada a todos.